Bom, sejam bem-vindos ao meu canal. Aqueles que não me conhecem, eu sou o Diego Bezerra. Estamos indo para o vídeo número 3 desse tutorial sobre o Nord Stage 4. E hoje, nesse vídeo, eu vou estar mostrando para vocês como trazer um som single, um som único da parte de livraria preset dessa máquina, tá? E para dar o exemplo, eu vou colocar aqui num banco em branco, tá? Vou desligar o motor de piano que vem acionado quando nós escolhemos um banco em branco. Vou puxar um synth. E por que que eu estou puxando um synth? Para dar um exemplo para vocês, que muitos deles, quando nós escolhemos, no caso aqui é desse vocal que eu vou escolher aqui, ele já vem com dois timbres ou até três já acionados do preset. Nesse caso aqui, ele já vem com dois timbres juntos, tá vendo? Ó? Que está já registrado no preset da livraria do Nord Stage 4. Então me sobra somente mais um, né? Para mais um banco C ali para puxar um timbre extra. E se eu for, por exemplo, numa categoria de strings e o string estiver com umas cordas violino, mais um cello, mais alguma coisa, ele vai puxar somente um timbre com essa função que eu estou falando para vocês. E para isso, nós teremos que fazer o quê? Vamos selecionar o banco C, vamos segurar Shift, Synth e escolher um timbre. No caso aqui, eu vou escolher um strings e vou escolher esse Jazz Strings. Pronto, feito isso, ele trouxe o timbre single para essa parte C, tá? Então eu vou ter aqui, ó, os dois timbres de coro de vozes, o coral, né? E mais as cordas. Apertando os três, eu tenho acionamento dos três. Lembrando que os dois primeiros ainda estão atribuídos ao modo will, né? E as cordas não têm nenhuma função atribuída para ela. Só recapitulando, quando nós seguramos Shift e synth ou piano ou órgão, no topo da tela ele mostra, ó, single layer. Então ele já está avisando o usuário que o que ele vai trazer para o banco que vocês escolherem é um timbre single, é um timbre com um instrumento único, diferente do outro que, se a gente for simplesmente em synth, ele te dá ali, ó, synth preset ou piano preset, órgão preset. Entendeu? Então, fazendo dessa forma, eu consigo trazer um timbre único do preset ali que já foi escolhido, tá bom? Então, eu espero que vocês tenham gostado. Um vídeo muito rápido e espero que vocês estejam curtindo esses vídeos tutoriais do Nord Stage 4, né? Então, se vocês puderem, estiverem gostando, por favor, deixa aquele like, passa o vídeo, compartilha nos grupos, né? Quanto mais pessoas puderem estar engajado, né, em assistir o vídeo e estiver curtindo, vai ajudar bastante a gente que acaba tendo uma demanda e está fazendo esse vídeo para ajudar a galera. Tá bom? Forte abraço, fiquem todos com Deus e até mais.